consulado rico da Finlândia, que nós intercambistas talvez não tenhamos muita oportunidade de conhecer. Mas vim trazer vocês hoje na Brau Thomas, uma loja de Kerman. É uma loja de departamento que tem, na verdade, várias marcas famosíssimas, entre roupa, coisa de casa, skincare, enfim, várias marcas e estilistas famosos estão aqui. Eu vou mostrar pra você como é legal esse mundo rico que tem aqui na Irlanda. Vem comigo que eu vou mostrar pra vocês. Olha esse basiquinho, esse brinco basiquinho. Nós sabemos de preço, mas a verdade eu quero dizer que aqui as coisas são bem caras, em torno de 4 mil euros. É o mínimo para você poder comprar uma coisinha aqui nessa loja. Vamos ver os preços da Chanel. 5 mil euros de Chanelzinha aqui. Na verdade é uma Chanel grande, né? Um modelo não muito clássico. Esse aqui, ó. Vamos ver quanto que é esse clássico aqui. Essa Chanelzinha linda aqui, 4 mil euros. Linda, maravilhosa. Linda. Olha que coisinha mais fofa, gente. 4 mil euros andar com isso na rua. Linda demais. 5 mil euros, gente. Olha que linda. É o preço que se paga, né, gente? Um Chanelzinho básico. Essa jaquetona aqui, que linda. Vamos ver quanto é. Sim. Uma bagatela de 5 mil euros. Esse aqui é bem clássico Chanel, vamos ver quanto que é. Bem clássico Chanel, let's see. Esse aqui tá bagatela de 9 mil euros. Um classiquinho. Um basiquinho. Basiquinho Chanel. 8 mil euros. Esse outro basiquinho aqui tá 8.800. Mas é bem Chanel, né, gente? Bem rainha, não é mesmo? Amei. Queria eu poder, né? Achei esse aqui maravilhoso, perfeito pra mim. 1.495 euros. Amei. Eu de verdade gostei muito. Lindo. Esse Dolce & Gabbana. Eu vou comprar. Lindo, não é mesmo? Vamos ver quanto custa. Cadê? 8 vezes. 1.950 euros. Acho que cabe no meu orçamento. Vamos levar. É uma vez bem. Graças a Deus. Essa sainha maravilhosa que eu amei. Inclusive tem uma bem parecida. Que eu comprei de 20 euros em outra loja. E essa aqui da Dolce & Gabbana é 1.950 euros. Sim, tô impressionada. Porque, sinceramente, é bonito. Eu amei. Mas 2 mil euros numa saia dessa? Maravilhoso. 995 euros. Perfeito, não? Vou comprar. Bota no carro. Gente, como já disse antes, aqui a gente usa muito de ombro, né? Basiquinho. Basiquinho desse aqui, porque não? Dessa marca que eu nem nunca ouvi falar na minha vida. Jill Sander. 1000 euros. 950 euros. Um de ombro. Basiquinho, gente. Basiquinho. Não tem nada demais. Por que você gasta 1000 euros em jumper desse que você comprou na Penny? Por 10 euros. Aqui na Brau Thomas a gente encontra de todas as marcas e estilistas famosos. Aqui a gente está na Oscar de la Renta. O vestido do Oscar de la Renta custa em torno de 4 mil euros. Olha as outras coisas também, né? A gente vai falar, né? Estilista famoso, né? Mas o que vocês acharam? Oscar de la Renta.
tava na moda, na época do tchan. Aqui, minha filha, 1.200 euros. Esse vasinho aqui, de miçanguinha. Dá pra gente fazer em casa. Tá? Da Paco Rabanne. E esse aqui, maravilhoso. 3.600 euros. 3.600 euros. Isso aqui, gente. Na época de 1990, sabe? Na parte do Dior agora, precinhos em torno de 2 mil euros. Olha só esse negócio que a gente não consegue identificar o que é ainda. Como se fosse um escarpo com a manga. Quanto custa isso? Quanto custa? Isso custa bagatela de 2.500 euros. Um escarpo com manga. Ah, interessante, né? Você põe aqui, ó. Gostei. Vamos ver mais coisas aqui de Dior. Torno de 1.500 euros na camisa aqui da Dior. Preço fácil pra gente comprar, né? Beleza. Coisa chique, né, gente? Coisa de outro mundo, né? 2 mil euros, ó. 2.600 euros esse coletinho de preço de Dior. Vou botar na minha lista. Aqui, bagatela de 3.700 euros, essa jaquetinha aqui. Bonita, estilosa, né? Assinado por Boneta e Veneta. Quero que vocês sejam bem sinceros e comentem aí embaixo se vocês gostaram disso aqui. Porque não sei, não tem preço. Mas não sei quanto que vale a sua coragem de usar um negócio desse aqui. Comenta aí embaixo se você gostou desse tênisinho maravilhoso da Louis Vuitton. 600 euros. Um sapatinho da Louis Vuitton. Not too bad. Tá? 2.980 euros. Mas é bonita, né, gente? Eu compraria. A gente tá apaixonada com esse modelinho da Chanel de 300 euros. É maravilhoso, olha! Super estilo, né? Minha cara. Gente, esse famoso aqui, já vi algumas modelas usando esse aqui, ó. Chanel por 600 euros. Gostei. Tô merecendo o patrocínio da Chanel, hein? Olha, gente, é bonito mesmo. Já vi umas blogueiras que modelam esse modelo. De ver um pouco aí os preços das coisas caras que também tem aqui na Irlanda. Se vocês gostaram, não deixe de curtir o vídeo pra ajudar a gente, se inscrever no canal e comentar aí o que vocês acharam e o que mais você gostaria de ver aqui no canal. Um beijo, esse é o vídeo de hoje e até o próximo vídeo na semana que vem.